Pacific are holding him aboard one of their cruisers, the Truth and Reconciliation. The ship is currently holding position approximately 300 meters above the other end of this plateau. So how do we get inside the ship if it's in the air? Core issued me a rifle, not wings. There's a gravity lift that ferries troops and supplies between the ship and the surface. That's our ticket in. Once we get inside the ship, I should be able to lock on to the tracking signal from Captain Key's neural implants. E aí galera, estamos aqui mais uma vez com Halo Combat Evolved Anniversary do Xbox One. Aqui a gente, na missão passada, a gente descobriu que o Capitão Keynes foi capturado pelos Covenants. E sobreviveu, e agora? Aqui esse jogaço, gente, tá louco. Arma desse bichinho aqui pra trocar. Essa arma é boa que persegue, explode. Só é boa com o personagem que não tem escudo. Ou com um tá invisível.
Opa, daqui é melhor. Nossa, gente, olha a diferença. Essa arma aqui é boa pra, quando carrega, é o escudo de primeiras do inimigo. Primeiro. Get that.
Aí, vamos subir aqui pro elevador. Ah, não. Esses caras são chatos. Só uma. Vamos logo subir nesse elevador aqui pra salvar o capitão logo. Galera, eu acho que ou essa semana ou a próxima, bem provável pegar. Eu tenho em mão já o Sunset Overdrive. Perguntando se vocês vão querer ver, ter o vídeo dele aqui no canal também. Fala que o jogo é muito bom, que ia ver. Fiz o vídeo dele. Ninguém aqui. Ai, fi. Deixa eu pegar uma arma melhor que essa aqui, né? Que essa aqui tá. Muita munição. Chato dessas armas alienígenas aqui que pra carregar só. Só se for aquela de explodir essa roda. Aqui. Qual é o nome dela? Perfurador. Só. Deixa eu pegar aqui munição. Deixa eu ver se encontro uma arminha melhor do que essa. Que é a clássica. Yeah.
gás aqui emprestado. Door down there. The Marines are waiting on the other side. The controls to open it must be somewhere in this room. Tô lá pegando minha metralhadora que é essa aqui. Essa arma é ruim, só problema, o único problema dessa arma aqui ali nisso que só que é ela que pode recarregar. Aqui abrir a porta para os soldados ali passar. Essa porta logo, senão por exemplo, eu tenho alguma ajuda. Se grita se vira alguma coisa. Tchau. Como é com o Jackson aqui? Deus, o Trader aqui tá feio. Não, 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 morri. Besteira.
aqui. Mata. Que história é essa? Olha não. Nossa, gente, não pode aparecer. Vou pegar esse negócio aqui. Escudo esfera. See you crack 128,000 bit modulating. Ah, no. Ah, gente, não acredito que eu errei 3 granadas. Do bicho morreu. Vou pegar a munição aqui. Got it. The door is open. Everyone should move through now. I can't guarantee that it won't lock again when it closes. Ah, toca.
Tchau. Tem nada aqui. Deixa eu ver. Ah, não, invisível. Sem que ele matei um ele que tá escondido aqui. Cortana de Fauxhammer. We need additional support troops. We're going to open the shuttle bay door again. Move in and drop off reserve troops on my signal. Rapaz. Meu escudo. Não, não, não. Droga! Só ele me prendeu aquele dentro e eu morri. Pô, esse pódio. Os boots são burros demais, gente. Vou começar a vir, já vou matando aqueles bichos ali. Bem mais fácil. Cadê o capitão, gente? Andei demais nessa nave até agora não achei. Defesa da nave. Pegar aqui na arma. Eu sei que vai dar merda. Aquele lá infeliz de espada. Deixa eu ver se consigo matar ele de primeira.
Ei. Chama tudo aqui que mostrou um vídeo lado por aqui. Ah, sobreviveu um. Estava escondidinho. We must be in the brig. These look like holding cells. There are probably multiple detention stations. The captain must be in one of them. We need to keep looking for him. Rapaz, se encontra alguma coisa aqui. Opa, tem um soldado aqui morto nessa cela. Munição e primeiros
socorro. Fado com vocês, amigos. Mexendo lá, precisa dos invisíveis. Caramba. Esquece pegar. Ah, não acredito. Morreu ainda. Não tinha dois? Pela segunda, o capitão tá por aqui. Coming here was reckless. You two know better than this. Marines, lock and load your weapons. Let's be ready to move. Yes, sir. While the Covenant had us locked up in here, I overheard the guards talking about this ring world. They call it Halo. One moment, sir. Accessing the Covenant Battle.net. According to the data in their networks, the ring has some kind of deep religious significance. If I'm analyzing this correctly, they believe that Halo is some kind of weapon, one with vast, unimaginable power. That's true. The Covenant kept saying that whoever controls Halo controls the fate of the universe. Now I see. I have intercepted a number of messages about a Covenant search team scouting for a control room. I thought they were looking for the bridge of a cruiser that I damaged during the battle above the ring. But they must be looking for Halo's control room. That's bad news. If Halo is a weapon, and the Covenant gain control of it, they'll use it against us and wipe out the entire human race. Chief, Cortana, I have a new mission for you. We need to beat the Covenant to Halo's control room. Marines, let's move! Yes, sir! Okay, sir! Chief, you have the point. De acordo com a Cortana, parece que o Halo. Halo aqui seja uma. Parece que uma arma. Ai, que delícia. Capitão. Ralei pra vocês ir de volta. Ave Maria, o dia péssimo que eu tenho. Não vai não. Vou botar o capitão aqui, eu falho a missão.
Olha a espadinha ali. Nem escutou, caramba, o bicho é surdo. Se passar ali já era. Cortana to Echo 419. We have the captain and need extraction on the double. Negative, Cortana. I've been engaged by Covenant Air Patrols and I'm having a tough time shaking them. You'll be better off finding your own ride. Sorry. Acknowledged, Foehammer. Air support is cut off. Ah, não foi um pai vir buscar a gente. Oh man, we're trapped in here. We're screwed, man. Stow the belly. Sky é positivo. Remember, you're a leatherneck. Cortana, if you and the chief can get us into one of those Covenant dropships, I can fly us out of here. Yes, Captain. There's a Covenant dropship still docked. Vixe, o capitão morreu. Droga. Só que alguém escutou. Escutou, seu idiota. Não fiquei não. Rapaz, o cara nem tchum. Negative, Cortana. I've been engaged by Covenant Air Patrols and I'm having a tough time shaking them. You'll be better off finding your own ride. Sorry. Acknowledged, Foehammer. Cortana out. Air support is cut off, Captain. We need to hold here until she can move in. Oh man, we're trapped in here. We're screwed. We're screwed, man. Stow the belly aching, soldier. Remember, you're a leatherneck. Cortana, if you and the chief can get us into one of those Covenant dropships, I can fly us out of here. Capra, yes, Captain. Aqui. There's a Covenant dropship still docked. Na parte que abrir já tô preparado. Vai abrir. Ah, nossa senhora. Não. Esse capitão... É ruim, meu Deus do céu. Cortana to Echo 419. We have the captain and need extraction on the double. Negative, Cortana. I've been engaged by Covenant Air Patrols and I'm having a tough time shaking them. You'll be better off finding your own ride. Será que eu não posso pegar aquela espada de luz? We need to hold here until. Oh man, we're trapped in here. We're screwed. Screwed, man. Belly aching, soldier. Remember, you're Cortana. You and the chief can get us into Covenant dropships. Fly us out of here. Yes, Captain. There's a Covenant docked. Não faço não. A nave logo aqui. E galera, ó, fica por aqui mesmo. Aí comenta qual que é o lugar, você acha que é bom colocar um outro jogo agora, né? O Sunstream. Como falei, ou talvez no finalzinho da semana ou semana que vem já tenho ele em mãos pra poder jogar. Então, tenho ele e Warframe, acho que. Qualquer coisa aí, comentem aí.
compartilhem, curtam se puder, se inscrevam no canal. Até a próxima e tchau.